Olha só, Zé Eduardo, estamos aqui acompanhando aí o helicóptero Águia Dourada. Tá morto ali, velho. Tem um rapaz ali no chão. A informação de que nós recebemos, o Robson somente confirmar pra gente aqui o local exato. É... tá Pirajá. Ali, tá ali uma pessoa, bairro de Pirajá. Eletrocutada. Uma pessoa que foi eletrocutada agora há pouco. O SAMU acabou de chegar aqui na região, no local onde aconteceu esse acidente. A equipe do Salvar também já se encontra aqui no local. Estamos aguardando mais informações lá de baixo para saber sobre o estado de saúde. A gente percebe ali que do lado aí é um galpão, no bairro de Pirajá, você observa aí é um galpão. As pessoas estão preocupadas e tensas. É, ali na frente você vê a Avenida Gal Costa, lá no fundo, e aí a região de Pirajá. Tem uma motocicleta chegando ali, parece que também é um preposto, não sei se dá para ver. É a Polícia Militar, um preposto da Polícia Militar, chegando aqui no local da 9ª Companhia Independente. Salvar, SAMU e uma apreensão muito grande por parte dos técnicos de enfermagem com relação ao estado de saúde desse rapaz que levou uma carga, uma descarga muito forte de energia, eletrocutado e ainda parece que há sinais vitais. Estamos acompanhando aí o trabalho da equipe do SAMU e também do Salvar nesse galpão aqui em Pirajá, fundos que dá para a Avenida Gal Costa. A gente observa ali uma sombra, ali embaixo ali da sombra. Vamos ver como é que está o estado de saúde. Parece que o rapaz está... Olha só, Zé, o peito dele completamente em carne viva. O peito deste rapaz completamente em carne viva, sentindo muitas dores. A gente está vendo aqui com a outra câmera, vai ter que colocar mosaico. A imagem realmente é muito forte. Tem que colocar mosaico porque eu estou vendo aqui, ele está perdendo muito sangue e está completamente com o peito desfigurado em carne viva na região do pescoço. Está sentado ali com as costas nessa marquise, aí nessa pilastra, e a gente está acompanhando aí o trabalho do SAMU e como é que vai ser feita a remoção deste rapaz. Ele está vivo, está sentado, é ali na marquise, e a gente acompanhando aí o trabalho das equipes, tanto do Salvar como também do SAMU. É o flagrante da equipe do Se Liga Bocão, do nosso helicóptero Águia Dourada. Você observa a preocupação por parte dos médicos, enfermeiros também do Salvar e do SAMU, a técnica ali colocando uma luva para fazer uma avaliação. Vamos chegar mais perto aí, Robson, se der. A gente já preparando o mosaico para colocar. Chegando agora a maca. Chegando aí a maca da ambulância. E a situação realmente é muito complicada neste momento. É uma imagem muito forte. Atenção, hein? Mosaico, porque a imagem já está no mosaico. A imagem é muito forte. Então eu vou aqui descrever para o telespectador que está em casa. Ele está com todo o tórax em carne viva. O rosto também desfigurado. Ele está vivo, viu? A mão direita está vivo. Ele está vivo. Ele está vivo agora. A mão está desfigurada. Há queimaduras em quase 80% do corpo deste rapaz. Ele foi eletrocutado. Está vivo, graças a Deus. Agora, a gente observa que o rosto deles está todo chamuscado. E a gente observa aí a técnica do Salvar, fazendo ali os movimentos para que ele... para que ele repita esses movimentos, para ver se vai haver, como é que vai ser colocado ele agora na prancha e depois na maca. Ele está sentindo muitas dores, a gente observa daqui que ele está agonizando. É uma cena triste de se ver, o tórax praticamente todo ele em carne viva, todo ele em carne viva, saindo ainda um resto de fumaça da pele desse rapaz. Estão tentando levantar ele, agora sim, vai colocar na prancha com todo cuidado, porque ele sente muitas dores e ele não consegue, parece que agora sim, vai ser colocado deitado na prancha. A dificuldade, Zé, é muito grande, ele está sentindo muitas dores. Para ele se deitar, foi muito complicado. Há um médico ali também acompanhando o batimento cardíaco dessa vítima.
que recebeu uma descarga muito forte, não sabemos a quantidade, mas foi uma descarga muito forte que deixou ele completamente desfigurado. Agora está sendo colocado aí na maca e vai ser levado para uma das ambulâncias. Me parece que vai ser levado aí para a ambulância do SAMU, exatamente, o fundo está aberto e ele vai ser colocado agora na ambulância, vai receber os primeiros socorros. E aí o rapaz sendo colocado, meu Deus do céu, carne viva por todo o corpo. O braço direito, braço esquerdo. Que né, Calil, o choque. O choque foi muito grande, Zé, foi muito grande. E a gente torce pela recuperação desse rapaz. O estado dele, a informação acaba de chegar, é considerado gravíssimo. Ele teve queimaduras de terceiro grau em 80% do corpo. O tronco do rapaz está completamente queimado. A gente vê marcas ali, sangue também saindo do tórax desse rapaz. E ele agora começa a receber os primeiros atendimentos dentro da ambulância do SAMU. São imagens fortes, são imagens exclusivas, trazidas aqui pelo Olho de Águia, Robson de Jesus, e a competência também do nosso comandante André Gamberoni. Agora o técnico de enfermagem, o médico já lá dentro, ele agora vai ser medicado, vai receber os primeiros socorros, vai ser regulado e provavelmente deve ser levado para o Hospital Geral de Queimados do Estado, que tem a área de queimados e é uma referência na área de queimados aqui no Estado da Bahia. Provavelmente, ao que tudo indica, vai ser levado às pressas para o Hospital Geral do Estado e ficar na ala de queimados. 80%, sem medo de dizer, 80% do corpo deste rapaz completamente queimado. 80% do corpo queimado em carne viva, com queimaduras de terceiro grau. A informação que a gente recebe agora da nossa produção, trabalhando aí para trazer informações e já a identificação deste rapaz. A identificação desse operário que estava trabalhando, obrigado, Zé. Obrigado, meu querido Calil. Portanto, SAMU, como sempre, salvando vidas. Divide tela, vamos para a Assembleia.